Olá, aqui é o Juliano Cubas, esse é o meu canal. Estou recriando os vídeos, estou começando uma coisa mais em família, um trabalho diferente. Aqui eu vou gravar nesse canal imagens minhas, coisas que eu tenho para ensinar e coisas dos meus filhos também. Ó, hoje a gente está gravando uma coisa sobre o meu filho que quer ser chefe de cozinha. Ele tem 3 anos, o nome dele é Eric. Vem aqui, Eric. Tá, chato. Olha ali. Oi. Tudo bem? Oi, Carela. É famosa, Carela. Mostra suas comidas. Sim, assistente. Você está preparando as coisas na sua cozinha? Olha. Você vai ser chefe de cozinha? É isso? É, Eric? Tá vendo? Eu tô vendo. Você vai ser chefe de cozinha? Sou chefe de cozinha. É isso aí. Então está suas comidas pra mim. Fala ali, a gente já volta, hein? Eric, A gente já volta. manda um tchau pra câmera. Até daqui a Tchau. pouco. Até quinta-feira. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. É isso aí. Até mais. Até mais. Oi, Carela, eu tô de volta. Quem me inscreve aqui no canal? Fala, sou o chefe Eric. Sou o chefe Eric. Mostra suas comidinhas. Sim. Mostra pra gente. Yeah. Opa, Ó. olha só. Comida do chefe? Mostra sua roupinha de chefe de cozinha. Não rasgou tomate, não. Vem aqui, Eric. Mostra sua, Ele picou. mostra sua roupinha de chefe de cozinha. Oh. Mostra aqui, ó. Aqui, ó. Não, deixa o papai ver. Opa. Olha lá. Chefe Eric. Chefe Eric. Aqui, dá um tchauzinho pra câmera. Dá tchau pra câmera, filho. Aqui. Fala aqui pra câmera. Aqui. Aqui. Dá tchau. Tchau, câmera. Fala pra se inscrever no canal. Não é como. Fala pra se inscrever no canal. O chefe caiu no colo. Então fala, se inscreve no canal. Se inscreve aqui no canal. Beijo. Beijo. Tchau. Tchau.